Comemoração dos 500 anos de descobrimento do Brasil. Na interpretação dos carnavalescos e dos componentes das escolas, nossa história tomou conta da passarela do samba. O Brasil República da Porto da Pedra abriu o desfile na Marquês de Sapucaí. A comissão de frente representando o índio, o branco e o negro, com uma fantasia bonita e passos bem coreografados, foi o ponto alto da escola. Mas a Porto da Pedra entrou na avenida atrasada e foi obrigada a correr, prejudicando a evolução dos componentes. Em vez de terra à vista, carnaval à vista, foi o enredo da Grande Rio, que contou a história do Brasil sob a ótica do carnaval. O samba e a bateria de primeiro empolgaram o público. Unidos de Vila Isabel se vestiu de índio numa homenagem aos primeiros habitantes desta terra. Com fantasias criativas e um samba enredo que empolgou, a vila fez bonito na avenida. A Caprichosa de Pilares entrou na passarela com o enredo Brasil, teu espírito é santo, para contar a história do país que foi para as ruas e brigou por seus ideais. De Juscelino Kubitschek a Fernando Collor de Mello. A tradição fez uma homenagem à raça negra, que levou para Marquês de Sapucaí a discussão sobre o papel do negro na sociedade. Mas um problema com o segundo carro alegórico deixou buracos na evolução da escola. Com o enredo verde, amarelo, azul, anil, colorem o Brasil no ano 2000. A mocidade independente de Padre Miguel usou as cores da bandeira brasileira para mostrar as riquezas do país. A mocidade fez um desfile impecável e, na opinião do público, é a favorita até agora ao título do Carnaval 2000. Encerrou a primeira noite de desfile na Marquês de Sapucaí foi a Portela. O enredo da Portela falou da Era Vargas, um belo trabalho de harmonia e evolução. Canta, Portela!